como fazer um lindo tronquinho ecológico para estar plantando a sua orquídea. Vejam como que essa orquídea tá, pessoal, coisa mais linda. Hoje nós vamos aprender a fazer esse tronquinho ecológico usando tela plástica e também a garrafa PET. E também nós vamos fazer o replante de uma cattleya no tronquinho que nós iremos fazer. Para fazer aquele tronquinho ecológico, vocês vão precisar de uma garrafa PET. Eu escolhi, pessoal, a garrafa de Coca-Cola de 2 litros. Também, pessoal, vocês vão precisar de um pedaço de tela. Essa tela aqui, pessoal, vocês compram na loja de agropecuária. Já quero falar para vocês que esse resultado aqui, esse tronquinho ecológico, é para aquelas pessoas que não que tem dificuldade de encontrar tronquinho na sua região. Como eu fiz o replante, o cultivo dessa, a experiência desse tronquinho aqui com essa cattleya, porque, pessoal, o que eu fiz com essa cattleya? Essa orquídea, ela estava sendo cultivada em um cachepô, mas, pessoal, ela foi acometida por um fungos e eu achei melhor tirar ela daquele cachepô e tá colocando para não perder a orquídea. Estava perdendo a frente da orquídea, então para eu não perder a minha orquídea, que ela é uma orquídea que não está tendo mais no comércio, então como eu não queria perder ela, eu resolvi fazer esse tronquinho ecológico usando pedra, isopor, pedaços de sanção do campo. Esse foi o meu substrato que eu usei aqui nesse replante para essa cattleya e ela simplesmente amou. Não perdi mais brotação, não teve mais perca de raiz. Curei ela, passei um fungicida e depois fiz o replante dela nesse tronquinho ecológico aqui. Aqui não tem como a orquídea perder dar fungos nela, porque é um cultivo livre, é um cultivo limpo. Então eu vim trazer para vocês. Já tá gostando do vídeo? Deixa o seu like e também o seu comentário. E se você chegou aqui pela primeira vez e ainda não está inscrito, se inscreve para você receber o novo vídeo quando for postado aqui no canal. Nós já vamos começar, pessoal, a retirar primeiramente esse embrema, né, da Coca-Cola. Vamos começar a fazer o corte, porque a gente vai usar tanto a parte de baixo quanto a parte de cima do PET. Vamos começar, pessoal. Eu começo para poder cortar o PET. Eu começo amassando ela aqui, eu acho melhor. Venho aqui, pessoal, e vou cortar. Olha, aqui para vocês ver, ela tem uma linha. Na Coca-Cola, ela tem essa linha aqui no PET. Então, eu vou cortar um dedo abaixo dessa linha. Primeiro eu começo amassando assim porque fica melhor. Depois, olha, eu venho fazendo, dando umas voltas com a tesoura. Peguei, vejam que ficou bem todo torto. Um lado maior, outro menor. O que é que você deve fazer? Agora você vai acertar, deixar igual o lado menor. Dado o acabamento, agora a gente vai reservar esse aqui e vamos partir para esse aqui, porque esse aqui, pessoal, esse aqui vai servir de reservatório, ele vai ficar lá embaixo. Como reservatório, você vai precisar também da tampa. A tampa não pode ser furada, tá? Agora a gente vai partir para essa outra parte aqui, que a gente vai cortar, pessoal, ela bem aqui, um dedo também, acima dessa linha aqui, olha, que tem, tá? Vocês vão cortar um dedinho também.
Como que eu corto essa parte? Eu venho, pessoal, e desço aqui, olha. Agora venho fazendo a volta. Vi que vai precisar de acabamento. Agora eu venho e faço o acabamento dela para deixar ela mais rasa. Isso aqui, pessoal, não tem problema que fique bonitinho, porque ele vai ficar na parte de baixo. A gente ainda vai fazer os furos. Agora eu vou ligar o meu ferro de solda, porque eu vou precisar de estar fazendo os furos com o meu ferro de solda. Pessoal, já quero deixar também claro que esse foi a pedido de uma inscrita. Ela me pediu para eu fazer, se não tinha como eu ensinar, mostrar como foi que eu fiz esse tronquinho ecológico. Por isso que eu vim trazer o vídeo. Eu estava esperando ter o resultado para poder estar trazendo para vocês como fazer e plantar uma orquídea. Quando vocês cortarem a garrafa PET de vocês, que fizerem todo o procedimento certinho, vocês vão na pia, lava bem, esteriliza bem. Por quê? Vocês vão utilizar isso aqui para estar sendo um, vai servir de reservatório, para poder, quando você regar, sabendo que, lembrando que ele não vai acumular muita água não, pessoal, tá? Aqui ele não vai ficar segurando muita água, mesmo na rega. Por que que ele não vai segurar muita água? Devido à telinha. E quando você regar, a não ser que você vai lá e coloca para poder ele segurar. Esse meu, ele não tá segurando água aqui embaixo, tá? Agora eu já deixei o ferrinho de solda esquentar. Vou lá lavar o meu recipiente e vou voltar aqui com ele limpinho para estar fazendo os furos junto com vocês. Pessoal, também vou estar mostrando para vocês que quando eu vou desinfetar as minhas ferramentas, lavar também os vasinhos para poder reutilizar, eu uso, pessoal, eu lavo eles com esse produtinho aqui, tá? Por que que eu lavo ele? Porque ele é cloro, eu uso ele, porque ele é um cloro ativo, pessoal. Ele tem ação que mata bactéria, muito benefício, olha. Ele é para uso de limpeza. Esse produtinho aqui eu uso para estar limpando meu chão, lavando meu banheiro e também desinfetando os meus vasinhos para poder eu estar reutilizando eles. Agora, pessoal, o ferro de solda já está quente. Eu venho aqui, ó. Por quê? Porque aqui vai ser para sustentar também. Eu vou estar colocando ele na parte de cima. Por quê? Para quando eu quiser colocar aqui adubo, se eu quiser regar por cima, eu vou fazer uns furos grandes, que é para o adubo também já descer para lá. Vejam como que eu estou fazendo os furos grandes. Para quando eu colocar o adubinho aqui, ele já descer. Você precisa fazer essa peneirinha para poder o adubo descer, senão ele não desce, ele fica em cima. Vou fazer bastante furos, ó. Tem lugar que é meio duro, mas a gente vai com cuidado. Cuidado para não estar se queimando também. Vou tentar fazer um furo bem aqui nesse centro, para poder estar liberando, olha. Fazer bastante furos assim. Agora aqui, nesse aqui, pessoal, eu vou fazer, vou ter que deixar, né, uns três dedos, ó. Vou mostrar para vocês. Uns três dedos. Vou furar ele bem aqui no início dessa linha, para poder estar deixando ele com reservatório. Eu venho aqui. Pessoal, desculpa a minha voz. Olha, fiz esse furinho. Não precisa ser muito grande o furo, tá? Que aqui é para quando você for regar, ele permanecer um pouco de água lá dentro. Agora, pessoal, eu venho fazendo furos por aqui, ó. É aqui onde eu vou prender
a telinha. Eu vou estar prendendo essa telinha, pessoal, com aqueles amarrilho, né? Aqueles lacres de plástico. Vejam, assim ficou os furinhos. Tá dando de vocês ver, né? Eu deixei aqui meio alto, pessoal, porque para ficar melhor o encaixe da tela. Agora, pessoal, esse aqui também eu não terminei, mas eu venho fazendo furos na lateral para poder prender também essa outra parte aqui. Ela vai servir de suporte. Eu vou mostrar para vocês o que eu vou estar colocando para ele estar segurando. Vejam, furei também. Agora já posso desligar o meu ferro de solda, que eu não vou utilizar ele mais. Vou estar usando, pessoal, esses lacres. Eu tenho um outro aqui, que é uns mais fino. Mas, agora, pessoal, mas eu vou estar usando esse. Ah, tá. Achei, tá aqui, ó. Pra poder, antes de eu montar, eu vou medir a largura que eu quero esse tronquinho. Ele tem que ficar na largura desse do pet. Então, eu tenho que pegar. Olha, você pode pegar até mesmo uma garrafa pet inteira. Antes de você cortar, você pode pegar e vir medir aqui certinho. Pra você tá fazendo a vedação, fazendo o encontro. Eu vou tá colocando essa parte aqui, que ela tá totalmente assim, olha. Eu vou tá colocando ela por dentro e vou tá colocando aquela outra parte por cima, aqui. Que é pra poder eu fechar certinho. Agora, pessoal, eu tiro e venho com... eu posso utilizar aqui esses pedacinhos de arame pra tá passando aqui no início. Achei. Olha, vou fazer o encontro dele aqui em cima também, porque eu já vou usar esse outro aqui, olha, o de baixo, que é para já sair certinho a medida. Pessoal, desculpem algum barulho, porque sempre vai ter, tem as crianças, tá? Desculpem aí os barulhinhos. Vocês vêm, acerta bem direitinho aqui. E vem, pessoal, agora, olha, é só retirar. Se vocês quiserem passar ele por dentro, pra ficar uma estética mais bonita, vocês podem estar fazendo. Vai da criatividade de vocês. Aí vocês dão uma enroladinha no arame e coloca ele pra baixo. E vai fechando, pessoal, ele até o final, pra poder ele ficar um tronquinho e não um tronquinho bem feito e não sair o substrato. Eu vou dar continuidade aqui, pessoal, e já volto com vocês. Resolvi, pessoal, deixar aqui, olha, um sem fechar direitinho, que é para poder eu tá demonstrando melhor para vocês como que você vai colocar. Você pode pegar, se você não tiver esse arame, você pode pegar até mesmo um pedaço de arame, arame que seja galvanizado, alguma coisa, para poder você estar fechando, fazendo a amarração. Olhe, aqui, pessoal, eu coloco entre um buraco e outro e venho fazendo uma... fazendo um nozinho, pessoal. Enrolo ele bem e deixo ele aqui para dentro mesmo, para poder dar uma estética mais bonitinha. Fechei ele todo, pessoal. Agora eu venho com uma parte do pet
E vou estar colocando ele aqui por fora. Porque eu acho melhor, se você quiser tentar colocar por dentro, eu não fiz aquele por dentro, eu fiz por fora. Então, vou fazer igual por fora. Venho com ele aqui, ó. Ele tem que ficar um pouquinho bem apertadinho mesmo. Agora aqui, pessoal, esse aqui vai ser a parte de baixo. Eu venho com o lacre, vou estar passando por um buraco, entre um buraco e outro. Aquele caiu, vou estar colocando o outro. Vou pôr desse branco, porque o buraco é grande, então dá de colocar esse aqui. Eu venho, olha, coloquei lá, venho por aqui. É muito fácil, pessoal, vocês fazerem. Podem fazer. Quando vocês fizerem, me marque lá no meu Instagram, pessoal. Vocês podem fazer e tá me marcando lá no meu Instagram, Edilene Orquídea, @ Edilene Orquídeas. Vão lá e me seguem, se você também ainda não me segue. Vou tá pegando desse outro mais grosso aqui. Vou tá fazendo a mesma coisa, pessoal. Colocando em um buraco, saindo do outro. É muito fácil, pessoal. Muito fácil. Lembrando que a parte de cima vai ser a última, porque a gente já vai tá enchendo, fazendo o replante da orquídea. E ele vai ficar, depois que você amarrou a orquídea, plantou a orquídea, você vem fazer esse acabamento aqui. Aqui, pessoal, eu já fiz a amarração dele. Já prendi ele, olha, como que ele ficou. Agora, a gente vai utilizar, pessoal, a pedra de rio e pedra de... Pessoal, aqui tá finalizado essa primeira etapa. Agora, a gente vai utilizar, pessoal, a pedra de rio e também brita, isopor. Aqui, pessoal, a minha pedra e a pedra de rio e a brita, já, e esse isopor aqui já foi esterilizado com esse mesmo produtinho aqui, tá? Porque quando esse... eu tô reutilizando. Então, eu fiz a limpeza para tá matando bactéria, algum fungo, essas coisas, para não tá passando para as orquídeas. Pessoal, a gente vai colocar aqui embaixo a brita e a pedra de rio. Esse substrato a gente vai usar ele bastante. Só que eu vou usar um pouco mais de isopor para não tá deixando esse tronquinho muito pesado. Aqui, pessoal, eu já posso colocar um adubinho lá embaixo, né? Aqui ele vai descer. Como eu não coloquei, eu tinha esquecido. Eu vou colocar o osmocote aqui em cima e vou colocar mais um pouco de brita. Os mocotes, pessoal, que eu vou estar colocando é o 15912. Vou estar colocando aqui umas bolinhas lá embaixo. Não precisa ser muita. É só de costume mesmo, porque aqui não vai ter como o mosquito entrar. É só o costume mesmo, para não perder o costume, né? Vou colocar ali umas bolinhas. Depois, quando eu plantar a orquídea, eu vou estar colocando mais um pouco do osmocote. Aqui vou estar colocando mais um pouco de brita. Eu coloquei, pessoal, brita até o término do pet que eu coloquei aqui. Até o término dele. Agora, eu venho com um pouco do isopor, já para deixar ele leve. O que eu escolhi foi a Cattleya violácea. Vejam como que ela tá vindo raizinha nova. Esse lado aqui da emenda, eu costumo deixar ele sempre para trás. E aqui, pessoal, eu vou vir ele bem aqui, olha. Já posso até colocar as raizinhas lá para dentro, para ela não machucarem a hora que eu for prender com o lacre. Porque aqui, eu até vou tirar um pouquinho desse isopor, para poder eu já tá plantando, amarrando ela aqui
com muito cuidado, né, para não quebrar a raizinha dela. Vou estar passando já o lacre, para poder deixar ela já presa. Vou tirar um pouco aqui desse substrato, que daí vai ficar melhor. Já vi a altura que eu quero plantar ela. Vou estar plantando ela aqui, bem próximo, para a raiz dela vim buscar a umidade, porque essa parte aqui é a traseira, então ela não vai mais crescer. Eu quero que essa parte aqui busque a umidade. A raizinha que quiser ir buscar a umidade lá dentro do reservatório, ela vai. Tem que ter um cuidado para não prejudicar essas raizinhas. Agora, pessoal, é um momento muito minucioso. Eu venho por aqui, dou a volta para poder prender ela. Se eu ver que vai precisar de mais um lacre, eu vou passar. Eu resolvi usar esse lacre, mas você aí, pessoal, se você não tiver ele, você pode estar passando um barbante, só que daí o barbante você vai ter que passar ele por fora, né? Ou até mesmo um elástico de máscara, você pode estar usando. Aqui, pessoal, veja, ela já está bem segura, mas eu vou passar mais um aqui, olha. Vejam como que ela já está segura. Ela tem que estar segura. Esse é o segredo para sua orquídea enraizar rápido. Não existe adubos. Não é, se você não prender direito a sua orquídea, ela vai, mesmo que você use o adubo, ela vai demorar a enraizar. Se você amarrar ela bem fixa, deixar ela bem fixa, aonde vai ser a casinha dela, logo, logo, pessoal, ela vai te dar um resultado positivo. Aqui, pessoal, eu vou vir com outro lacre e vou passar bem aqui por baixo, bem lá no último, para poder eu estar dando uma sustentação melhor para ela. Que eu quero que ela enraize logo. Vejam só, não foi difícil. Vejam como que ela já está totalmente fixa. Agora, pessoal, eu venho tirando essas rebarbas. Vou deixar um pedacinho grande. Porque depois, pessoal, ela vai ficar um pouquinho solta. Eu posso vir aqui e dar um apertozinho. Agora eu venho com o substrato. Eu vou estar usando esse pote, esse vaso aqui como suporte, porque como eu usei a parte de cima do pet, fica difícil para eu estar deixando ele em pé. Então, agora eu venho com o meu substrato. Sempre com cuidado para não machucar essas raizinhas. Eu tô observando ela. Coloquei um pouco do isopor, eu vou tirar mais um pouquinho. Agora eu vou entrar, pessoal, com esse substrato aqui. Aqui, pessoal, tem esfagno, tem perlita, isopor triturado, casca de arroz carbonizada, pedaços de sanção do campo e também alguns pedaços de chipe de coco que eu mesma fiz. Vou estar colocando aqui. Já quero falar para vocês que esse esfagno, pessoal, ele não vai reter umidade, ele não vai apodrecer as raízes da orquídea, porque ele está misturado com a casca de arroz carbonizada, a perlita e o isopor. Então, e também os pedaços de sanção do campo. Ele não vai prejudicar as orquídeas. Aqui, pessoal, eu já posso colocar, olha, esse tantinho de substrato. Eu já vou colocar para mim garantir, né, uma adubação boa para minha orquídea. Eu já vou colocar aqui
um pouquinho do osmocote, vou pôr aqui em cima, que quando eu regar, quando chover, ele vai liberando para ela. Já vai liberando os nutrientes que a orquídea precisa para ela enraizar. Aqui eu vou intercalar, vou colocar isopor. Vou colocar um pouco de brita e pedra de rio. Vou estar intercalando. É tipo um sanduíche, pessoal, esse replante. Agora vou colocar mais um pouco do substrato. Sempre apertando, que é para o substrato ele ficar bem agregado. Ele não vai baixar. Vou estar colocando mais um pouco, porque já vou finalizar. Não tá muito pesado. E agora aqui, eu venho com um pouco de brita e isopor no final. Agora, pessoal, eu venho com esse, com o fundo do PET. E venho apertando ele bem. E agora, pessoal, que é o pulo do gato. Que você vai vir com os lacres também, amarrando ele. De um jeito, pessoal, que ele não solte. Tem que pegar por dentro da telinha, para ele não ficar solto. Já já vocês vão entender e vão ver como que é que eu tô fazendo. Passo por aqui, ó, passo por aqui, pega o outro aqui, sempre dentro da tela, para poder ele segurar. Vou prender ela toda aqui. E já venho mostrar para vocês como que ficou. Pessoal, já está totalmente fixo. Olha, aqui ela não sai. Agora, pessoal, eu vou estar cortando. Já coloquei o substrato. Agora vou estar cortando e vou estar mostrando para vocês o que eu vou colocar para estar deixando essa orquídea penduradinha lá no cantinho dela. Vejam que legal, pessoal, aqui você coloca o adubinho, você pode estar colocando aqui o seu adubinho orgânico e quando você for fazer a rega, ele vai descer, vai lá embaixo aonde a sua orquídea precisa, vai lá embaixo na raizinha dela. Agora, pessoal, vou colocar, olha, para estar segurando ela e pendurando, esse aqui, olha, é o pendurador, ele tá com três pernas. Eu vou estar colocando, pessoal, nesses buraquinhos aqui mesmo, olha. Junto com o lacre. Já foi para isso que eu deixei. Vou estar passando aqui, olha. E aqui vai ser a nova casinha dela. Minha, pessoal, com a identificação da orquídea e com a data do replante, não tá aparecendo muito, pessoal, porque a tinta da caneta tá acabando, mas tá aqui o replante. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, seu comentário e se ainda não for inscrito, se inscreve. Ativa o sininho de notificação para não perder nenhum conteúdo novo. Compartilha com seus amigos em suas redes sociais. Um abraço a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.